Provém mesmo do facto de vocês se manterem ativos ao longo do tempo. Daí, rapaziada, eu peço a toda a gente para me ajudar a dar uma grande salva para vocês todos. Há um grupo típico da minha cidade que infelizmente já está extinto do mundo da música ativa, mas ficará para sempre na nossa memória e no nosso coração. Gente boa, quero abrir o banco desta tarde com uma valsinha ao som dos nossos queridos conjunto típico António Mafra. Vamos à música, pessoal, está na hora da valsa. Vou rodar como um chofer, ele sabe.
causa. E depois dos lençóis aflito é uma cinta virá o tempo geral. Agora na cinturinha, põe a mão lá na perninha, vai de cima, vai abaixo, vai de cima, vai abaixo.
Vamos à música! E esta é daquelas bem antiguinhas, daquelas que a malta conhece muito bem. Quem é que nunca dançou ao som disto? Se me permitem a liberdade, já algumas criancinhas já devem ter nascido ao som desta música. Vamos lá! Só a ti, pra mim, meu anjo.
Agora descansar um bocadinho, aqui vai um quizombazinho do rei Roberto Carlos. Mas é